Hilton Moto Aventura, encontro de carros antigos, Oituva, pessoal. Tivemos o prazer de encontrar aqui novamente o nosso amigo Luiz Locatelli, com essa beldade, esse Peterbilt americano, esse caminhão fantástico. Luiz, novamente, é um prazer reencontrá-lo, seja bem-vindo ao programa Hilton Moto Aventura. Fala para o nosso telespectador novamente um pouquinho da história desse caminhão maravilhoso, do ano dele, modelo dele, é importante. É, ele é um Peterbilt de 1980, modelo 359. Trouxemos dos Estados Unidos há dois anos atrás, agora, né? Porque na primeira entrevista estava um ano, foi aqui em Boituva, né? É, não estava bem pronto, agora está mais pronto que terminar. Carro, acabar nunca acaba, né? Nunca acaba, o carro antigo é uma novela, né? Então, sempre tem alguma coisa para a gente fazer, mas ele está bem melhor. Já fizemos o teto, que é o teto de vinil, né? É, terminamos o som dele, mas bastante coisa aí, né? Agora fala um pouquinho para a gente, Luiz, dos diferenciais desse modelo de caminhão lá nos Estados Unidos. É, ele é um caminhão feito artesanal, né? Porque o cliente lá escolhe o caminhão, né? Ele manda montar. A fábrica Peterbilt, ela monta. Escolhe o motor, escolhe câmbio, transmissão, tudo, né? A cor. E eles fazem artesanal, né? Então o comprador, eles têm o caminhão de linha deles lá hoje também, para competir em preço, né? E tem esse que é mais caro, eles fabricam ainda, esse de acordo com o cliente pede. Escolhe o motor, escolhe tudo. O motor dele é original ainda? Original, nós fizemos tudo, lógico, né? Restauramos ele. Ele é o motor Caterpillar V8, 600 cavalos, está totalmente feito. É um caminhão que a 2.000 giras atinge 160 por hora, sai de fábrica assim, não é nada alterado, né? E tá aí, né? O povo vê. Maravilhoso. Dentro parece um hotel, né? Aquele banco fantástico, luzinha, liga o som, acende todas as luzes. Cada vez mais bonito, né, Luiz? E é show. Parabéns pelo seu bom gosto, né? Porque às vezes a pessoa vai fazer, faz tanto e não consegue nada. Você não. Um gosto maravilhoso, todos os detalhes do caminhão, roda. Mas cada vez mais bonito, Luiz. Parabéns. Obrigado. Isso aí também é todos os amigos que... A gente agradece os amigos que colabora com a gente, que está sempre ajudando, dando as ideias, né? Então, a gente agradece todo mundo aí, vocês também aí, do Hilton Moto, né? E parabéns pelo trabalho de vocês aí. Obrigado. E se Deus quiser, o ano que vem nós estamos aí de novo. Mas Luiz, obrigado novamente, foi um prazer reencontrá-lo, obrigado pelo carinho. E se Deus quiser, vamos se encontrar mês que vem na Fórmula Truck. Bom, se Deus quiser, estaremos lá. Boa viagem de retorno, parabéns para essa beldade cada vez mais maravilhosa. Fica com Deus, boa viagem, sucesso para você. Para vocês também, muito obrigado. Fica com Deus. Valeu. É isso aí, pessoal, Luiz Locatelli, Hilton Moto Aventura. E a luta, Luiz. E a luta continua. Hilton Moto Aventura. Continua, pessoal. Concessionária Kaczynski Sorocaba. Venha conhecer a linha do futuro. Prima 2.000 watts elétrica, apenas R$4.000. Conheça também a nova GT650 com 90 cavalos de potência e 3 anos de garantia. Maravilhosa! Scooter Prima 150 com 3 anos de garantia. Scooter com 3 anos de garantia, só a Kaczynski dá. Conheça também o Consórcio Nacional Kaczynski. Endereço: Avenida Afonso Vergueiro, 1283. Fone: 3411-4822. O site: motolab.com.br. JR Terceirizações, tranquilidade e segurança acima de tudo. Elimine seus problemas de portaria, limpeza, jardinagem, controladoria de acesso, supervisão e plantão 24 horas, atendimento em tempo real, com apoio de viaturas. Nosso grande diferencial, nosso contrato é aberto, sem multa contratual, pois confiamos no que fazemos, tornando nossos clientes verdadeiros amigos e parceiros de negócio. JR Terceirizações, 10 anos de comprometimento, bem-estar e segurança para com nossos clientes. Endereço: Avenida Independência, número 6208, Éden, Sorocaba. Fone: 2104-1620.
Estamos de volta, pessoal! Sucesso! Nós e o nosso garotinho aventura! Pessoal, fique por dentro da programação regional pelo nosso Facebook. Acesse facebook.com/AmiltonMotaAventura. Ninho do sonho! Tudo para o seu nenê! Preços de fábrica, promoção especial, berço americano 100% MDF, a partir de R$ 249,00. Endereço, Avenida Moreira César, 437, Centro Sorocaba. Fone 3321-3434. Elite Piscina! Spas, móveis e toda a linha de produtos para tratamento. Lançamento exclusivo, piscina 3 em 1, spa, deck de madeira, motor, botões pneumáticos e acessórios. Super velocidade na instalação, com 15 anos de garantia. Em até 48 pagamentos, pronta entrega. Endereço, Avenida Zoraida Marques Pérez, 1230 Sorocaba, ao lado do Mercadão Campolim. Fone 4141-3192. Agora, vem comigo, pessoal! Adventure Day 4x4, Parque Off-Road, Fazenda Terra da Mata. Veja que linda matéria, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ G Aventura. Miau. Minha garota! Aventura Fazenda Terra da Mata, pessoal, esse paraíso do off-road aqui na região de Sorocaba. Temos o prazer de estar aqui com o Otto, com o Ricardo. Sejam bem-vindos ao programa Milton Moto Aventura. Vamos começar aqui com o Otto. Otto, conta pra gente um pouquinho da história desse paraíso do off-road aqui na região de Sorocaba. A Fazenda Terra da Mata foi adquirida há 38 anos atrás. O propósito dessa aquisição foi proporcionar aos filhos um convívio com a natureza. Inicialmente era apenas para passar final de semana. Em seguida nós começamos a criação de cavalo manga larga e aí surgiu um dos nossos sócios, que é o Ricardo, a ideia de criarmos o Parque Off-Road em função da topografia e da proximidade de grandes centros como Sorocaba, São Paulo e Campinas. A fazenda tem uma área de 130 alqueires. Hoje nós já temos traçados 8 quilômetros de trilhas, vamos chegar até 18 quilômetros. Essas trilhas percorrem Mata Atlântica, percorrem uma parte do reflorestamento e percorrem também uma parte de pastagem. Uma topografia bem ondulada e temos também a arena, que são circuitos fechados para cursos e aprendizado de pilotagem. Ricardo, fala pra gente, como surgiu essa ideia do Parque Off-Road? Como a fazenda tinha diversas trilhas para o Enduro Equest e tudo isso, nós resolvemos transformar para off-road, para jipes, quadriciclos, etc. E também uma outra ideia é trazer a família, que ao mesmo tempo que, por exemplo, o pessoal vai se divertir na pista, nas trilhas, tem muitas pessoas que não gostam, então ficam na piscina, tem toda a nossa área de lazer, bar, etc. Então fica a ideia, mais ou menos, foi para um convívio familiar enquanto os outros vão nas pistas e nas trilhas. E nós temos também uma pista de treinamento feita pelo Nelson de Almeida Filho, que ele pode dar cursos de pilotagem, tá certo? Nós podemos receber também em eventos de lançamento de montadoras, treinamento para rally. Tem uma série de objetivos que nós vamos alcançando aos poucos.
Ricardo, fora isso, temos pesca esportiva também. Temos também, temos uma represa que tem diversos tipos de peixes, peixes graúdos. Nunca permitimos a pesca, então agora nós vamos permitir a pesca esportiva. Tem um campo de futebol society, uma quadra de vôlei, pretendemos fazer arborismo, pista de carrinhos controlados a rádio, principalmente de off-road controlado a rádio. O site da fazenda? www.fazendaterradamata.com.br. Telefone para contato? 11-2533-7762 ou celular 95-440801. E tem no Facebook também, nossa fanpage. É isso aí, pessoal. Fazenda Terra da Mata, apenas 20 quilômetros da cidade de Sorocaba, acesso pela Castelo Branco e também pela Raposo Tavares. Entre no site, consulta e venha para cá, pessoal. É um paraíso realmente do off-road. Ricardo, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Otto, obrigado também pelo carinho. Fiquem com Deus. É isso aí, pessoal. Ricardo, Otto, Fazenda Terra da Mata, o novo paraíso off-road da região de Sorocaba. Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Pessoal, e a luta? Continua, pessoal. Olá, pessoal! Muito obrigado a todos pelo carinho! Anuncie em nosso programa! Não faça igual ao seu concorrente! Seja ousado e chame a atenção! Seja criativo e inovador! Faça de verdade a diferença! Venda mais! Pelo menor custo-benefício, atinja diretamente seu público-alvo! O cliente Net TV a cabo é um público economicamente ativo e formador de opinião, pois abrange 80% dos condomínios fechados. Só em Sorocaba e Votorantim são mais de 300 mil telespectadores. Espectadores, sua empresa, 3 vezes ao dia na TV, inclusive em horário nobre, todos os dias às 19h30, por apenas R$ 1.500 mensais. Sucesso de audiência, pessoal! Muito obrigado a todos pela atenção, fiquem com Deus e a luta continua, pessoal! Não é, garotinho?